e ele desfaz. E ninguém pode impedir o trabalhar dele na tua vida, tu crê nisso? É. Então a gente vai adorar Jesus com muita alegria, vamos lá? Aleluia. Exalto, humilhado, honra quem eu chamo. Se for preciso, eu entro nessa guerra.
mostro que você tem dono. Só quem recebe essa